As pessoas não estão estressadas porque elas têm filhos. Isso não é por causa do casamento, isso não é por causa das escolas de negócios, isso não é por causa do emprego. Portanto, não se culpe pelo sofrimento de qualquer pessoa. Elas são assim, elas praticaram. Muitas se tornaram veteranas em sofrimento. Bem, você deveria ter esse tipo de liberdade, não é mesmo? Mesmo se eu for para o inferno, eu viverei bem? Na verdade, muitos pais na Índia, eles têm preocupação com seus filhos por causa das taxas. 100 mil, 200 mil, como devo pagar isso? Depois eu me tornarei um mendigo, o que devo fazer? Ei, se você fosse um mendigo, não teria nenhum problema com 100 mil, 200 mil? Então, eles têm uma vida tranquila. Os pais dizem para a criança: Eu tenho uma vida muito linda, divertimento. Então, depois disso, nós pensamos: Como é que eles vivem felizes? Porque eles têm todas essas tensões sobre a criança. Então, o que eles vão fazer? Como eles vão cair? Por que eles vão chutar alguém e toda essa coisa? Então, como é que eles ainda têm uma vida tranquila? Os pais. Sim, sim, continue. Como é que eles ainda têm divertimento na vida, tendo tensão assim com relação à criança? Alguns pais conseguem se esquecer dos filhos por algum tempo. Isso lhes dá uma trégua. Você é incrível. Qual é o seu nome? Sanjana. Sanjana? Sanjana, eu quero que você observe, não apenas seus pais, simplesmente observe as pessoas ao seu redor, simplesmente as observe com atenção. Porque isso era tudo que eu fazia na vida quando eu tinha a sua idade, simplesmente observando tudo, sem dizer uma palavra sobre isso. Se você observar as pessoas, você verá que hoje nós estamos criando um mundo em que criança pequena quer dizer que elas têm. Você sabe? <laughs> problemas de fraldas. Adolescente quer dizer que elas têm problemas de puberdade. Meia-idade quer dizer que é uma crise. Velhice terrível. Diga-me, uma fase da vida que as pessoas apreciam. Aquelas que são pobres sofrem porque são pobres. Aquelas que são ricas, elas sofrem com os impostos. Aquelas que não são educadas, elas sofrem porque não são educadas. Coloque elas na escola um enorme sofrimento. Isso é o que elas estão dizendo tensão na escola de negócios. E aquelas que não são casadas, elas estão sofrendo. Case elas. Veja, eu não disse nada. Elas que estão dizendo. Sem filhos, elas estão sofrendo. Dê filhos a elas, um sofrimento constante. Como você está dizendo? Me diga uma maldita coisa que as pessoas não estão sofrendo. Tudo. Então alguém surge com a filosofia: a vida é sofrimento. Então alguém surge com uma solução. Tudo bem sofrer. Se você sofrer muito aqui, você vai para outro lugar onde tudo é fantástico. Você já ouviu falar do céu? Não esteve lá, certo? Não, não. Céu? O céu é o lugar mais fantástico. A razão pela qual sofremos é que lá tudo é fantástico. Mas eu estou perguntando: você tem alguma prova? De que você já não está no céu e está estragando tudo? Olá. Você tem alguma prova de que já não está no céu e está fazendo dele um estrago? Apenas saia e veja. Eu acho que parece o céu a escola de negócios. Talvez você esteja fazendo dela um estrago. Olhe para esse planeta. De fora do sistema solar. Olhe para esse planeta, para todos os outros planetas e para o planeta Terra. Ele se parece com o céu? Sim. Então você já pousou no céu e está fazendo um estrago absoluto nele, e você quer ir para outro céu agora. Porque você fez estragos nesse? Portanto, as pessoas não estão estressadas porque elas têm filhos. Elas não têm filhos, elas estão continuamente infelizes. Os filhos vieram, pequenos surtos de alegria, o resto é só chorar por isso. Então, isso não é por causa dos filhos, não é por causa do casamento, não é por causa da escola de negócios, não é por causa do emprego. Isso existe simplesmente porque os seres humanos não descobriram como lidar com eles mesmos. Isso é tudo. Onde quer que você os coloque, alguma coisa. Você dê a eles o que você quiser. Faça deles o rei. Eles estão infelizes lá também. Sim? Sim ou não? As pessoas ascenderam a posições muito altas, ainda assim estão infelizes ou não? Então isso não é por causa de alguma situação, definitivamente não é por causa de uma garota maravilhosa como você. Elas não perceberam. Porque Desde o dia em que foram para o jardim de infância, elas estavam concentradas em quem é o primeiro, quem é o segundo, quem é o primeiro, quem é o segundo. Ontem eu estive na minha escola. Depois de 45 anos eu voltei à minha escola. Qual é a sensação? O que você acha? Então eu fui lá e. estava apenas contando a eles a minha experiência escolar. Quando eu fui à escola, você sabe esses boletins. Com as notas mensais, quando esse boletim escolar chega, quando o professor entrega para eles, alguns olham para ele, ficam se exibindo porque eles são o primeiro, o segundo, o que for. Alguns ficam sentados em um canto chorando porque não estão felizes com as notas que receberam. Eu nunca abri o boletim escolar. Em todo o meu período escolar, quando eles entregavam para mim, eu pegava e entregava para o meu pai. Ele explodia. Eu não conseguia entender por quê. Apenas esse cartão. Eu nunca abri e olhava porque eu pensava que isso era uma transação entre o meu professor e ele. Eu não tinha nenhum interesse nele de modo algum. Então eu nunca me dei ao trabalho, mas eu sempre via isso. Meu pai é um homem inteligente e bem educado, mas. Isso o perturbou. Por três dias ele explodiu como um vulcão. Olhando para esse boletim amarelo, eles sempre deram um boletim de cor amarela. Ainda é assim? Então. eu fiquei pensando, ele está. tendo três dias de experiência vulcânica? O porquê estou dizendo isso é que nós definimos esse tipo de coisa. Nós não podemos mudar todo o sistema amanhã de manhã, mas nós podemos mudar a nós mesmos como lidamos com isso, não é? Por que é tão importante que você tenha que estar à frente de alguém? Por quê? Por que isso é tão importante? Não é importante que sua vida seja linda? Você deve ser alegre? Você deve ser maravilhoso? Você deve explorar todo o seu potencial? Isso é importante? Ou você quer ser melhor do que alguém sentado ao seu lado? Bem. Se o que estiver sentado ao seu lado for um pedaço de esterco, você será um esterco um pouco melhor. Sim. Não é assim que a vida deveria acabar. Portanto, não se culpe pelo sofrimento de qualquer pessoa. Elas são assim, elas praticaram. Muitas se tornaram veteranas em sofrimento, porque elas estão se aclimatizando para ir para o inferno processo de aclimatização. Elas querem se tornar tão sofredoras aqui que, mesmo se você largá-las no inferno, isso vai ser maravilhoso. Nunca se culpe pelo sofrimento de alguém, ok? Tudo bem. O que fazer? Isso é uma escolha individual. Sim ou não? Pessoas de fora, o que podemos fazer? O que eu posso fazer com você? Eu posso criar uma situação fácil ou difícil para você? O sofrimento é problema seu, não é? Sim ou não? O sofrimento é problema seu. Ou você pode ser uma criança desafiadora para seus pais. Eu espero que você seja. Do contrário, eles vão se tornar como um. Bizibelibata. Você deve ser um pouco desafiadora para eles. Então, se eles gostam do desafio ou sofrem o desafio, isso cabe a eles. Eu estou. Está ok? Porque o que eu vejo é que não importa quantos arranjos você faz, aqueles que sofrem de qualquer maneira sofrem, não é? Simplesmente observe os países ocidentais, como exemplo o que todos estão sonhando ou o que nem mesmo as pessoas ousam sonhar aqui um cidadão americano médio tem você acha que todos eles estão explodindo de alegria todos os arranjos foram feitos você acha que eles estão explodindo de alegria não miséria cerca de 42% da população acima de 45 anos usa você sabe medicação psiquiátrica Portanto, isso não é alegria, com certeza. Mesmo a saúde mental não está sendo administrada, porque apenas fazer arranjos externos não vai consertar essa vida. É muito, muito importante que você faça arranjos internos, para que, mesmo que o mandem para o inferno, você irá alegremente. Você já ouviu falar de Gautama, o Buda? Já ouviu falar de Buda? Quando todos falavam em ir para o céu, Gautama disse: O que irei fazer no céu? Porque você disse que tudo é maravilhoso lá? O que eu vou fazer lá? Deixe-me ir para o inferno. Porque você diz que todos estão sofrendo lá? Deixe-me ir fazer alguma coisa lá, porque de qualquer forma eu não posso sofrer. Eu me fiz assim, eu não posso sofrer. Então deixe-me ir para o inferno. Mesmo agora, os textos budistas falam da presença de Buda no mundo inferior. Bem, você deveria ter esse tipo de liberdade, não é mesmo? Mesmo se eu for para o inferno, eu viverei bem. Ninguém precisa me enviar para o céu.